Oi, amores! Que saudade! Vamos abrir na matéria de ciências para fazer a correção, páginas 2 e 3. Podemos? Vamos lá! 1. Observe a cena e enumere de acordo com a legenda. 1 para seres vivos, 2 para seres não vivos. Temos uma figura onde tem seres vivos e seres não vivos. Nuvem. A nuvem é um ser não vivo. As nuvens são seres não vivos. 2. A casa. Ser não vivo. 2. As árvores. Seres vivos. 1. O menino. Um ser humano. Ser vivo. 1. O carro, ser não vivo. 2. As galinhas, seres vivos. 1. O cachorro, ser vivo. 1. Parabéns para quem acertou. Página 3. 2. Encontre no caça-palavras o nome dos seres não vivos. Temos na vertical o nome das figuras: cadeira e luva. Vertical, em pé. Temos a palavra cadeira e luva. E na horizontal temos as palavras violão, camisa, janela, telefone e relógio. Parabéns! Vamos pintar os seres não vivos para a apostila ficar bem bonita. 3. Pinte somente os seres que têm vida. A árvore é um ser vivo. A flor também é um ser vivo. A centopeia é um animal, ser vivo. O lixo, não vamos pintar. Uma lixeira não tem vida, não é ser vivo, é ser não vivo. A vassoura, não vamos pintar. A vassoura não é ser vivo, é um ser não vivo. O pássaro, sim, vamos pintar. É um ser vivo. Os animais são seres vivos. A torneira, não vamos pintar. A torneira é um ser não vivo. A menina, vamos pintar. A menina é um ser humano. É um ser que tem vida. Vamos pintar. O livro, não vamos pintar. O livro não é ser vivo. É um ser não vivo. A bola, não vamos pintar. A bola não é ser vivo, é um ser não vivo. Vamos pintar, então, somente os seres que têm vida. A árvore, a flor, a centopeia, o pássaro e a menina. Vamos aproveitar que estamos falando em seres vivos. Vamos conversar um pouquinho sobre a Covid-19. E aí, estão se prevenindo? Estão lavando as mãos com água e sabão várias vezes ao dia? Só assim iremos combater esse vírus. Estão usando álcool gel ao sair de casa? E a máscara? Estão usando corretamente? Ao usar a máscara, devemos pegá-la pelos elásticos. E quando colocarmos no rosto, não devemos colocar mais a mão no rosto.
E ao chegar em casa, tiramos a máscara também pelos elásticos. Tiramos as máscaras pelos elásticos e colocamos de molho com água, sabão e água sanitária. Depois que colocarmos a máscara de molho, nós vamos lavar as mãos novamente para poder entrar em casa. Só assim estaremos combatendo o nosso inimigo invisível. Fique em casa. Juntos seremos mais fortes. Vocês irão assistir um vídeo bem legal. Logo após vocês terminarem de corrigir. Bom fim de semana. Até segunda-feira.